pessoal, tudo bem com vocês? Estamos começando mais um dia do nosso programa de aulas Vem Aprender. Como você sabe, não podemos estar na escola neste momento, por isso estamos indo até você. Aproveite esse momento para estudar e resolver as atividades enviadas pela sua escola. Cada uma está organizando a entrega nos seus horários e do seu jeito. Olha só algumas imagens que a gente trouxe para você. Os pais, mães e responsáveis estão recebendo o contato para retirar os materiais com horário agendado e seguindo todas as normas de segurança para a saúde. Além disso, os alunos estão nos mandando imagens do que eles estão fazendo. Veja que bacana! Legal, gente! Todo mundo fica muito contente com os registros que vocês mandam para nós. Estudar é contagiante. As suas professoras vão analisar tudo o que vocês estão fazendo durante as aulas pela TV, assim que a gente voltar para a escola. Com certeza, vão gostar muito do seu empenho. Tudo certo? Hoje é dia de matemática, língua portuguesa e arte. Aliás, vou contar uma coisa. A história de hoje é muito divertida. Você não vai querer perder. Estão preparados? Então, vamos começar! Olá, crianças! Tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais uma aula de matemática com a professora Ana Ali. E hoje a professora trouxe um assunto bem interessante para vocês. A gente vai construir aqui um monte de coisa legal para você ficar bem esperto aí em casa, ok? Bem, mas vamos ver qual é o nosso objetivo da aula de hoje? Reconhecer, em meio às figuras geométricas planas, as que são polígonos e construí-los. Bem, vocês lembram daquela aula que a professora mostrou algum tempo? Uns dias atrás, de geometria, que a professora fez, a gente abriu a caixinha, recortou as faces, depois montou de novo as caixinhas e a gente planificou. Então, olhem aqui, ó, a professora trouxe de novo para vocês recordarem aquela planificação que a gente fez. Essa planificação que vai aparecer agora para vocês aí, ó, então essa é a planificação da caixinha que a gente fez aquele dia, lembram? Então, quando a gente desenhou a caixinha no papel, a gente fala que a gente planificou a caixinha. Então, isso aqui é uma planificação. Mas quando a gente fala em planificação, a gente pensa em plano. Isso mesmo, é o plano. Mas o que é plano, professora? Bem, o plano é uma região, uma superfície que é limitada por duas dimensões, largura e comprimento. Então, se eu pegar uma folha de sulfite, como nós fizemos naquela aula, né, que a gente planificou um sólido geométrico paralelepípedo. Então, esta folha aqui, ela é uma folha que representa um plano. Então, nós desenhamos no plano, por isso que se chama planificação, ok? Bem, mas hoje nós vamos, então, olhar para as figuras planas, né? As figuras planas que a gente conhece algumas, outras a gente vai conhecer hoje, mas eu trouxe aí na nossa telinha que vai aparecer para vocês umas figuras. Vamos ver? Olha lá, então está aí aparecendo para vocês dois grupos de figuras. Eu quero que vocês observem esses grupos. Olhem o primeiro grupo de figuras,
e olhe para o segundo grupo de figuras. O que será que existe de semelhante no primeiro grupo entre elas? E o que será que existe de semelhante no segundo grupo entre elas? E depois eu quero que vocês percebam se existe alguma diferença entre o primeiro grupo com o segundo grupo. Então, ó, observem bem. Vamos ver lá o primeiro grupo? Então, o primeiro grupo, nós temos figuras que possuem o quê? Isso mesmo, ó, tem gente observando muito bem em casa. Nós temos figuras com lados retos, né? Figuras fechadas com lados retos. Muito bem. E embaixo? O que nós temos figuras ali na parte de baixo? São figuras planas também, mas o que, que será que tem entre elas? Tem alguma semelhança entre elas? Não, né? Mas nós temos diferenças entre um grupo e outro. Observe, na parte de baixo, aí nessas figuras que estão abaixo da sua telinha, nós temos figuras que são arredondadas, a primeira. A segunda figura, ela é uma figura que cruza, né? Os seus lados ali se cruzam no meio. E a última figura é uma figura que está aberta, não é? Então, se ela está aberta, ela não é igual ao primeiro grupo de figuras. Não é verdade? Então, olha quanta coisa a gente observou nesses dois grupos. O primeiro grupo, estavam lá todas as figuras fechadas, eram lados retos, não se cruzavam. E logo abaixo nós tínhamos figuras curvas, né, que tinham lados arredondados, e tínhamos figuras cruzadas, e ainda uma figura lá aberta. Todas elas são figuras planas. Mas algumas a gente tem um nome especial. Será que você sabe qual é o nome especial? Vamos voltar lá na nossa telinha? Voltando. O primeiro grupo a gente vai chamar, e o segundo também, o primeiro de polígonos e o segundo de não polígonos. Então, o primeiro grupo é o grupo, né, das figuras poligonais, os polígonos. Embaixo nós não temos polígonos, nós temos só figuras planas. Então esse é um conceito muito importante que você tem que conhecer e saber, porque na hora que a gente vai construir figuras planas, a gente precisa saber como construí-las, não é verdade? Bem, mas como eu estou falando de construção de figuras planas, eu preciso me lembrar também dos elementos que estão nas figuras planas. Eu não posso desenhar de qualquer jeito, né? Então, vamos conhecer os elementos das figuras planas? Vamos lá na telinha. Então, nós temos os lados, os vértices e os ângulos. São esses três elementos que compõem os polígonos. E esses três elementos são elementos essenciais, porque sem eles nós não montamos, não desenhamos, não construímos figuras poligonais. Bem, agora nós vamos pôr a mão na massa. A professora trouxe aqui um material que a gente vai usar para montar polígonos, tá? E é um material bem colorido que nós vamos estar observando. Mas antes de eu usar esse material, eu gostaria de perguntar para vocês. Vocês já conhecem algum polígono? Será que já conhece? Bem, quando a gente estuda no primeiro ano, no segundo, até no terceiro ano, a gente vai começando a conhecer algumas figuras planas. E no quarto e no quinto ano, a gente já começa a estudar os polígonos, que é o que a gente está fazendo hoje aqui. A gente vai dar a ênfase, né, nas figuras poligonais, que são os polígonos. Mas você já conhece aí em casa algumas figuras planas poligonais. Vamos ver quais são? Olha na telinha. Bem, aí nós temos algumas figuras que vocês já devem ter visto
lá na escola. Então, se a gente já viu essas figuras lá na escola, a gente já conhece alguns polígonos. E esses aí são polígonos regulares, porque todos os seus lados possuem o mesmo tamanho. Muito bem, pois agora a gente vai pôr a mão na massa. Vamos ver? A professora trouxe aqui alguns materiais e a gente vai observar mais algumas propriedades dos polígonos para a gente construir eles e ficar esperto lá na hora da gente estudar lá na escola, quando a gente voltar, e também olhar e estudar bastante, né, para saber sobre as figuras planas, em especial as poligonais. Bem, a professora trouxe aqui, por exemplo, um materialzinho aqui, ó. Vou mostrar para vocês, vocês vão acabar, já vão acabar olhando. Então aqui eu tenho três segmentos de reta. O que que é um segmento de reta, professora? Então, o segmento de reta é um pedacinho de uma reta, tá? Então, no caso aqui, eu teria uma reta bem comprida e de repente eu secciono ela, ou seja, eu corto aqui e tenho um pedacinho. Esse pedaço a gente chama de segmento de reta, tá? Então a professora tem três segmentos de reta. Com três segmentos de reta, eu consigo construir o menor polígono que existe. Qual é o menor polígono que existe? Ele tem três lados. Qual é? Isso mesmo! Olha, tem gente já bem esperto, porque já conhece, né? Então, esse polígono de três lados tem um nome especial. Ele se chama triângulo. Vamos montar o triângulo, então? Então, olha o que é a professora. Então, o triângulo, eu preciso unir, né, os dois segmentos de reta num ponto. E ao unir esse ponto aqui, eu vou formar, né, o primeiro vértice do triângulo. Então, quando eu uno os dois segmentos de reta, eu tenho um vértice. Mas, outro elemento importante que a gente viu lá, né, na composição dos polígonos, é o ângulo. O que é ângulo, professora? Ângulo é a abertura que a gente dá entre esses dois segmentos de reta. Vamos ver aqui? Então, ó, aqui a professora tem uma abertura. Eu posso abrir mais ou posso abrir menos. Então, essa abertura aqui no meio é o ângulo. Bem, para a professora terminar de construir o triângulo, eu preciso pôr mais o outro lado. Aqui eu consigo pôr esse lado aqui? Olha como é que está o segmento de reta aqui, ó. Ele está maior, né? Ó, eu consigo? Não, porque esse ângulo aqui é pequeno. Então, eu vou ter que abrir um pouquinho mais para poder encaixar o terceiro lado, né? O terceiro segmento de reta. Então, aqui a professora vai encaixar aqui no meu material e eu formei um triângulo, né? Então, esse triângulo aqui é um daqueles que você já conhece na escola. E esse triângulo tem todos os lados iguais. Ó, a professora trouxe amarelinho aqui para vocês saberem. Todos os lados são iguais. Se todos os lados são iguais, ele tem um nome especial. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Ele se chama triângulo equilátero. Então, eu vou deixar o triângulo equilátero aqui do ladinho, que depois a gente vai olhar mais para ele. Mas não tem só esse tipo de triângulo, né? Nós temos também outros tipos de triângulo. Então, ó, três de novo aqui, ó. Três segmentos de reta novamente, né? Só que agora os segmentos de reta que eu tenho, eles são de tamanhos diferentes. Ó, eu tenho um maior, dois maiores, na verdade, né? Ó, dois de mesmo tamanho e um de tamanho menor. Se eu tenho dois de tamanhos iguais e um de tamanho menor, eu vou conseguir fazer o triângulo também? Bem, lembre lá dos elementos, né? Os lados, os vértices e o ângulo. Então, para que eu construa esse triângulo que eu vou mostrar para vocês, ele também vai ter que ter essas condições. Lados, vértices e o ângulo. Vamos lá, então? Vamos colocar aqui, ó. Vamos montar. Ó, a professora encaixou aqui, já temos um vértice. Bem, ele está aberto neste ângulo aqui. Será que eu consigo encaixar? Não vou conseguir encaixar, ele está muito aberto, né? Ó, então, eu vou ter que dar uma fechada. Vou fechar um pouquinho para poder encaixar e fazer aqui a última segmento de reta, que será
o terceiro lado. Pronto, encaixei. Então, ó, um, dois, três vértices, que são as pontinhas, né? E os ângulos de dentro. Então, este triângulo é diferente daquele outro. Por quê? Porque esse triângulo aqui, ele tem dois lados iguais. Esses dois lados iguais são lados de mesma medida. Então, esse triângulo, ele tem um nome especial. Ele se chama triângulo isósceles. Isósceles porque são dois lados iguais. Então, vamos deixar o triângulo isósceles aqui do ladinho do triângulo equilátero. Muito bem. Será que acabaram os triângulos? Será que existe mais algum tipo de triângulo? Bem, eu trouxe mais um aqui para vocês conhecerem, que eu acho que vocês já viram lá na escola também. Ó, só que agora, o que aconteceu aqui com os segmentos de reta? Eu tenho três tamanhos diferentes, né? Eu tenho um maior, um médio e um pequeno. Eu consigo montar um triângulo com esses três segmentos de reta? Será? Vamos ver? Então a professora vai encaixar de novo os dois segmentos aqui. E será? Ele ficou muito pequenininho. Ah, mas lembra que a professora já disse para vocês que depende do ângulo? Então, se depende desse ângulo aqui, eu vou ter que fechar ele o máximo que eu conseguir para colocar este outro tamanho de segmento de reta. Então, deixa a professora encaixar aqui primeiro. Fechei. Agora vamos encaixar do outro lado para poder fechar. Ok, fechei. Se eu fechei, eu tenho outro tipo de triângulo, né? Esse outro tipo de triângulo é o triângulo escaleno. Por que ele tem esse nome, professora? Porque ele tem três lados de tamanhos diferentes. Então, o triângulo escaleno, ele é chamado desse modo, né? Por conta dessa situação, de ter três lados de tamanhos diferentes. Então, vou pôr ele aqui do ladinho dos outros triângulos. Então, nós conhecemos lá os três triângulos, ó, né? Que a professora já mostrou para vocês. O equilátero, o isósceles e o escaleno, né? Os três tipos de triângulos que nós temos e aprendemos lá na escola. Mas a gente não tem só triângulo, né? A gente tem mais o quê? Quadriláteros, né? Porque temos quatro lados. Vamos pegar aqui, então, o quadrilátero mais famoso que a gente já conhece. Qual será que é? Eu vou pôr aqui os segmentos de reta e vocês vão tentar me dizer qual será que é o quadrilátero que eu vou fazer com esses segmentos. Bem, olhem bem. Eu tenho quatro segmentos de retas de mesmo tamanho. Se é de mesmo tamanho, só pode ser o... Ah, muito bem. Olha, tem gente muito esperta em casa. É o quadrado, porque o quadrado tem lá quatro lados iguais. Isso a gente já conhece. Então, vamos montar lá. Vamos montar o quadrado. Vamos encaixar os vértices. E nós temos aí... Opa! Encaixei, pronto. E nós temos aqui a figura do quadrado. Quatro lados de mesmo tamanho, só pode ser o quadrado. Muito bem, então aqui está o nome, ó, quadrado. Ele possui quatro lados iguais e dois pares, ó, dois pares. Este e este de lados paralelos. Nossa, a professora falou uma palavra diferente agora. Lados paralelos? O que significa isso, professora? Então, eu vou mostrar para vocês aqui, ó, com um outro material que a professora tem aqui na mão, que são os canudos, né? Então, ó, a professora tem dois canudos aqui na frente, representando também segmentos de reta. Se eu colocar esse segmento de reta assim, ele vai se cruzar, não é? Então, eu digo que ele não é paralelo, porque ele está num pontinho lá, ó, se encontrando. Então, ele não pode ser paralelo. Agora, se eu coloco ele assim, ó, um do ladinho do outro,
bem tranquilinho, né? Bem bonitinho aqui, um do ladinho do outro. Esse tá aqui meio tortinho, deixa a professora trocar por outro, senão vocês não vão entender. Aqui, ó, esse tá mais retinho. É, colocar um do ladinho do outro, desde que essa distância aqui no meio, em todos os... um espaço, né, entre eles, seja o mesmo. Se eu tenho o mesmo espaço entre eles, significa que eles são paralelos. Então, isso é ser paralelo. Dois segmentos de reta, duas retas, né? Nós temos aqui lados paralelos. Bem, então nós temos no quadrado os lados paralelos. Dois pares, ó. Um par, o outro par, de lados paralelos. E aqui dentro eu tenho quatro ângulos. E esses quatro ângulos, ó, eles estão assim bem retinho. O que significa ângulo reto? É aquele cantinho que a gente tem, né? Deixa a professora pegar de novo aqui o nosso canudo. Então, olha aqui, ó. A professora vai segurar aqui na mesa para dar mais contraste para vocês poderem enxergar. Então, quando eu faço assim, ó, eu uno, né? Eu faço uma cruz, né? Quando eu faço assim, ó, uma cruz, eu tenho um cantinho aqui, ó, né? Esses cantinhos, quatro cantinhos aqui no meio. E eles estão retinho. Esse cantinho reto, a gente sabe, né? Dá o nome para ele de ângulo reto. Aonde a gente encontra o ângulo reto aí na nossa casa? Se você observar lá no cantinho da parede, onde tem a parede com a outra parede, lá no chão, né? Naquela região ali onde você tem o piso, ali tem um ângulo reto. Porque é bem retinho, ou seja, eles estão num ponto de encontro, né? Que forma quatro ângulos retos. Então, isso é ser ângulo reto. Vamos guardar aqui o canudinho, vamos voltar para o nosso quadrado. Então, o quadrado, ele tem quatro ângulos retos. Muito bem, vamos deixar o quadrado aqui também de novo. Vamos deixar ele ali e vamos passar para outro quadrilátero que vocês também já conhecem lá na escola. Vamos mostrar aqui agora os segmentos de reta que a professora trouxe. Então, estão aqui. Observe, quantos pares eu tenho aqui? Um, dois. Dois pares de segmentos de reta. Dois de mesmo tamanho, dois iguais. E outros dois também de mesmo tamanho, dois iguais entre si. Então, eu tenho um par aqui, outro par aqui. Tenho dois pares de lados também que vão ser iguais. Então, qual é o quadrilátero que a gente vai montar? Depende agora do ângulo. Porque só olhando os segmentos de reta ali, os lados, a gente não consegue dizer qual é o outro quadrilátero, porque vai depender do ângulo. Então, agora vamos prestar atenção. Então, a professora vai encaixar aqui, ó. Ó, eu vou fazer este ângulo retinho, tá? Agora, vamos pegar o outro segmento de reta, ó. Segmento de reta. Esse está paralelo a este, tá? E agora, esse aqui, eu vou pôr o outro também, que vai ficar paralelo a ele. Então, vamos lá. Vamos construir aqui. Coloquei, ó. Então, esse par de lado é paralelo a esse aqui, né? Esses dois pares são... esses dois segmentos de reta são par paralelo. Esses outros dois são par paralelo. Então, eu tenho um, dois pares de lados paralelos. Agora, o ângulo que a professora falou que importa. Olha aqui, ó. Esse ângulo que tá aqui mostrando no cantinho é um ângulo reto igual ao quadrado. Então, este quadrilátero a gente também conhece lá da escola, ó. Ele é o... retângulo, muito bem, lá ó, deixamos o retângulo lá junto do ladinho do quadrado. Então, esse é o retângulo. Como eu falei para vocês, nós temos outros quadriláteros. Vamos conhecer o outro? Vamos lá. Ó, a mesma coisa que eu tinha lá com o retângulo, né? Eu tenho dois pares de lados iguais, que vão ser lados paralelos. Bem, lados paralelos, tamanhos também de dois em dois iguais. Mas com o ângulo diferente do retângulo, a gente vai encontrar outra figura. Vamos ver qual é? Então, a professora vai colocar aqui, ó. Encaixamos. Encaixamos aqui. Encaixamos. Pronto, quatro vértices. Ó, ficou retângulo, viram? Por que que ficou retângulo? Porque os quatro ângulos
são retos, né? Um, dois, três, quatro ângulos retos. O que acontece se a professora fechar um par de ângulo e abrir o outro par de ângulo? Vamos ver? Olha o que eu fiz. Ó, vou de novo, para você poder enxergar bem direitinho em casa. Ó, tinha o retângulo. Agora eu vou abrir um ângulo e vou fechar outro. Ó, eu vou estar abrindo esse e fechando esses dois aqui. A professora puxou de muito. Eu vou puxar aqui, vai arrebentar, então vamos pôr de novo. Opa! Isso, não dá para pôr muita força, senão ele desmancha. Ó, o que aconteceu? Nós tínhamos um retângulo e quando eu abri o ângulo, ele virou uma outra figura. Quem conhece essa figura aqui? Isso mesmo! É a figura do paralelogramo. Porque esse aqui a professora não terminou de escrever ele aqui por conta da folhinha pequena, mas daqui a pouco eu escrevo bem bonitinho para vocês, tá? É o paralelogramo. Mas nós temos outros quadriláteros? Temos. Mais um. Vamos ver qual é? Olha aqui, ó. Tenho quatro segmentos de reta também. Ah, mas esses segmentos de reta são diferentes, professora. Eu tenho dois que são iguais e dois que são diferentes. Então, se eu tenho dois iguais e dois diferentes, eu não tenho dois pares de lados iguais. Eu tenho só um par de lado igual. O outro lado vai ser diferente, vão ser pares, mas vão ser diferentes. Vamos ver o que a gente vai montar com esses pares de lados aqui. Vamos lá. E agora, eu posso fechar assim? Não, né? Olha o que acontece, está longe. Então não está fechada a minha figura. Se não está fechada, não é polígono. Pode ser uma figura plana, mas não é polígono. O que a gente tem que fazer? Muito bem, ó, tem gente prestando atenção. A gente vai ter que mexer aonde? Nos ângulos, isso mesmo. Então vamos mexer nos ângulos. Vamos fechar esse aqui. Fechar ele para encaixar essa pontinha aqui, fazer o vértice. Opa. Pronto. E vamos fechar esse outro ângulo também e fechar lá o vértice. Muito bem, fechamos. E agora, qual será que é este ou esta, né, figura geométrica, esse quadrilátero? Vocês já devem ter visto na escola, ou assim, ou até mesmo assim. É o trapézio. Muito bem, então aqui, ó, o trapézio. Trapézio. Só que o que o trapézio tem de diferente do retângulo, do quadrado e do paralelogramo? Olha aqui, ó, nessas figuras quadriláteras que a professora deixou aqui na mesa. O que será que o trapézio tem de diferente dos outros? É aquilo que eu já comentei no começo. Isso mesmo, ele não vai ter dois pares de lados paralelos, vai ter só um par. É só esses dois lados que serão paralelos. Esses outros dois não serão paralelos, eles vão ser concorrentes. O que é concorrente, professora? Lembra quando a professora fez a cruz aqui com o palitinho ali, com o canudinho? Aqui, ó, vamos de novo, vamos pegar ele de novo aqui. Lembra quando a professora fez assim? Esse ponto aqui, ó, que encontrou este com este, nesse ponto me diz que esses dois segmentos de reta são concorrentes, porque eles se cruzam, tá? Aqui, ó, nesse meio. Mas aqui a gente não cruza, eles não se cruzam, eles param aqui, né? Só que, mas se eu tivesse que continuar com eles, ó, eles iam se encontrar lá em cima. O que será que ia sair se eu conseguisse levar esse segmento de reta mais para cima? Mas aqui, ó, o que será que sairia? Olha, eu tô fazendo com o dedo aqui, ó, na TV para você ver. O que será que ia dar aqui? Um. Isso, olha lá, um triângulo, né? Se eu continuasse, ele viraria um triângulo, mas eu não quero continuar, porque eu quero o quadrilátero, eu quero quatro lados, então ele é o trapézio. Muito bem, acabaram-se os quadriláteros? Não, tem mais um, vamos ver qual é? Olha aqui os segmentos de reta. E agora, os segmentos de reta, o que nós temos aí? Quatro segmentos iguais. Mas professora, você já fez o quadrado? Eu já fiz o quadrado mesmo. Mas eu não posso fazer um quadrilátero que tenha quatro segmentos iguais além do quadrado? Vamos ver?
Vamos pegar lá, unir, né, os vértices, aqui unindo os segmentos de retas, a gente vai encontrar os vértices. Vamos lá. Vamos fazer lá o polígono quadrilátero. É o quadrado. Tudo bem. Ficou igualzinho aquele outro quadrado que a gente fez no início. Mas o que vai ficar diferente agora? A professora vai abrir o ângulo e vai fechar outro, igual eu fiz lá com o paralelogramo. Lembra? Então, um par de ângulo vai ficar aberto e um par de ângulo vai ficar mais fechadinhos. Ó. Olha lá, o que será que saiu aqui, ó? Olhe bem, o que será que saiu ali? É bem parecido com o quadrado, mas não é o quadrado. Por que que não é o quadrado? Porque os ângulos internos aqui de dentro, ó, tem dois menores e dois maiores. Então essa figura se chama losango. Isso mesmo, lá as crianças de casa estão sabidas. Então olha quantos quadriláteros nós temos. Trapézio, paralelogramo, quadrado, retângulo e o losango. Além, né, dos triângulos que estão para lá, mas eu estou falando só dos quadriláteros aqui. E acabaram-se as figuras geométricas, professora? Não, né? Aqui nós temos três lados, quatro lados. Tem de cinco? Tem, é o pentágono. Então vamos ver o pentágono aqui agora com a professora. Ó. São os segmentos de reta, são cinco segmentos de reta, por isso que se chama penta, né? Significa cinco. Lembra lá do Brasil, quando ele foi pentacampeão? Cinco, né? Cinco vezes. Então aqui também. Pentágono significa cinco ângulos, porque penta é cinco, gonos é ângulo. Então, pentágono, tá? Vamos lá, vamos montar o pentágono agora. Então, vamos unir as pontinhas aqui, unindo os segmentos, temos as pontinhas que são os vértices. Vamos lá, vamos unir todos os cinco. Agora vamos abrir um pouquinho mais, senão ele vai ficar um quadrilátero. Ó, a professora abriu um pouquinho mais aqui. Agora vamos colocar o segmento fechadinho. Opa, aqui tá difícil. Isso. Pronto. O que será que saiu ali? O pentágono. Muito bem, ó. Cinco lados iguais. Nesse caso, são cinco lados iguais. Eu posso ter um pentágono com cinco lados diferentes. Ou... Não todos os lados diferentes, mas alguns lados diferentes, tamanho. Mas aqui eu tenho todos os lados iguais, então eu tenho pentágono regular, tá? Aí nós temos também hexágonos, né? Hexágonos, ó, a professora trouxe aqui também. Quantos segmentos de reta nós temos no hexágono? Nós temos seis. A mesma coisa que eu falei do pentágono. Hexágono, então hexa significa seis, gono significa ângulos. Seis ângulos, mas os ângulos dependem dos lados, não é? Para existir ângulo, tenho que ter união de dois lados. Então, eu tenho que ter também seis lados para ter seis ângulos. Então, vamos lá. Vamos pôr aqui, vamos unir o hexágono. Seis lados. Vamos ver como é que vai ficar. Seis lados iguais, ele é um pentágono regular, porque ele tem seis lados iguaizinhos. Agora deixa a professora encaixar bem aqui, isso. Bem, se ele tem seis lados iguais, ele também tem que ter os seis ângulos iguais para ele ficar, né, um pentágono regular. Mas a gente vai deixar ele aqui na mesa, mais ou menos regular, para vocês poderem ver aí na sua casa. Então, ó, nós temos o hexágono, seis lados. E nós já falamos de todas as figuras? Não, a gente não falou de todas as figuras, mas a gente falou de um monte delas, né? Um monte dessas figuras, né? Quadriláteros, triângulos, pentágono, hexágono. E se a gente conseguisse formar uma figura diferente? Vamos formar uma figura diferente aqui na mesa? Então a professora vai mostrar aqui para vocês, só um pouquinho. Vamos encaixar aqui uns segmentos de reta e uma curva. Olha lá. Fiz um outro tipo de figura plana. Ele é um polígono? Pergunta é essa. O que vocês acham? Não, né? Por que essa figura aqui não é polígono, professora? Quero escutar de vocês aí em casa.
Quem que já aprendeu? Isso mesmo, ela não é polígono por causa dessa curva, né? Essa curva aqui não me deixa ela ser poligonal. Então, ela não é um polígono. Essa figura não é polígono. Bem, se ela não é polígono, tá aqui, ó. Não polígono, uma figura que não é polígono. Mas e daí, professora? Tá faltando uma figura aí, nessa história que a gente já conhece lá na escola, a gente já viu, já conversou dessa figura. E eu não vi ela aqui ainda, e acho que vocês em casa também não viram ela aqui ainda. Qual é? Isso aí, tem gente que já sabe, né? Já ficou esperto. É o círculo. Bem, eu vou fazer aqui com esse material que a professora tem, encaixando aqui lados curvos, tá? Os segmentos curvos aqui, né? Vamos lá. Pronto, a professora fez aqui como se fosse um círculo. Mas o nome desse aqui, que não é polígono também, lembra que eu falei que os lados que são curvos, as curvas, figuras curvas, não são poligonais? Então, o círculo não é um polígono, mas ele é uma figura geométrica plana. Mas aqui, no caso, a professora tem só o contorno. Se eu tenho só o contorno, como que eu chamo essa figura que é só contorno do círculo? Quem já ouviu falar lá na escola? Isso mesmo, você aí de casa acertou. Essa figura aqui se chama circunferência. A circunferência, ela é o contorno do círculo. Então, a gente tem aqui uma circunferência, tá? É o contorno do círculo. Para a gente ter um círculo, como que a gente faz então, professora? Olha aqui, ó. A gente tem uma região toda fechadinha, ó. Toda fechadinha aqui, ó. Região inteira fechada. Se eu tenho a região inteira fechada, eu tenho o círculo. Então, essa é a diferença entre círculo e circunferência. O círculo é a região fechada e a circunferência é o contorno desse círculo. Entenderam a diferença? Então, essa é uma diferença importante, porque quando vocês forem um pouquinho maiores e forem estudar em anos mais avançados, lá os professores de matemática vão falar para vocês da circunferência. E até mesmo aí no quinto ano a gente estuda a circunferência, né? Pelo menos os primeiros contatos com essa figura plana a gente já tem lá no quinto ano. Então eu trouxe aqui ela para mostrar para vocês. Muito bem, então o que que eu fiz aqui? Eu fiz todo o preparativo, né, com os segmentos de reta, trazendo material colorido para vocês poderem entender as relações, porque a professora gosta muito de trazer coisas coloridas para mostrar para vocês as relações que existem nessas questões de conceitos matemáticos. Porque a matemática às vezes parece uma coisa tão, né, difícil, mas não é. A gente precisa entender as questões que estão por trás daqueles objetos matemáticos. E a gente entendendo, ó, nossa cabecinha grava mais fácil, não é verdade? Bem, então a professora fez com um material concreto. Mas eu consigo desenhar também numa folha de papel essas figuras geométricas todas? Consigo. O que que eu preciso para desenhar figuras geométricas planas, em especial os polígonos? O que que eu preciso? Vamos ver se vocês sabem em casa. Claro, além do papel, né? Claro, um lápis, né, uma caneta, uma canetinha, né, um lápis de cor, enfim, qualquer lápis que possa escrever no papel. Ótimo. E o que mais? Régua. Muito bem. Por que que eu tenho que usar régua, professora? Porque os segmentos são, alguns segmentos aqui de algumas figuras são de mesmo tamanho, eles são iguais, então eu preciso saber do tamanho desses segmentos. Então a professora trouxe aqui uma régua. E a professora vai também mostrar para vocês aqui um papel que dá para a gente usar para desenhar as figuras planas. Deixa a professora só afastar aqui essas figurinhas que estão aqui já feitas com o material, para que a gente possa estudar melhor, né, o desenho das figuras. E vocês poderem enxergar bem aí na casa de vocês. Então vamos lá. Eu trouxe aqui um papel quadriculado e um papel pontilhado. Por que que é diferente o pontilhado do quadriculado, professora? Porque o pontilhado, olhe bem para ele aqui, ó. A professora deixou um pedacinho sem fazer ali para a gente fazer junto aí na sua casa, você pode fazer comigo. Se não quiser fazer agora, não tem problema.
mas a gente vai fazer as figuras no papel pontilhado. Então, volto aqui para a professora, olhando aqui no papel. Então, vejam lá, nós temos um quadriculado, uma folhinha quadriculada, que pode ser a do caderno de vocês mesmo, ou se quiserem quadricular, uma tanto faz, mas nós temos que ter uma figura, uma folha quadriculada. O que, que a gente vai fazer? A gente vai pôr o pontinho, ó, no encontro dos dois, dos dois segmentos de reta aqui, ó. Então, eu vou pôr aqui, ó, o encontro dos dois, eu vou fazer um pontinho. Deu pra ver? Ó, o pontinho lá. Vamos continuar. Então, no encontro, né, das linhas aqui, a gente vai colocar os pontos, ó. Isso se chama pontilhar, tá? Então, a professora pontilhou uma folha quadriculada. Quando eu pontilho essa folha quadriculada, eu posso agora fazer qualquer desenho geométrico de qualquer polígono. Para fazer isso, nós vamos usar, então, uma régua, a folha pontilhada. Eu vou usar aqui, né, uma canetinha, mas você pode usar aí um lápis de cor, o que você quiser. Então, vamos lá. A professora vai desenhar o quadrado. Bem, o que, que o quadrado é? Uma figura plana de quatro lados iguais, não é verdade? E quatro ângulos retos. Quatro lados iguais, quatro ângulos retos, temos o quadrado. Então, vamos desenhar. Rapidinho aqui com a professora. Ó, nós vamos desenhar. Eu vou pegar aqui, ó, um, dois, três, quatro pontinhos e vou ligar. Quatro pontinhos. Segmento de reta. Agora, vou ligar quatro pontinhos para cá. Um, dois, três, quatro. Quatro pontinhos. Aqui também, quatro pontinhos. Aqui também, quatro pontinhos. Ok. E eu desenhei exatamente um quadrado perfeito, de medidas iguais. Então, é assim que a gente faz desenho em folhas pontilhadas. O mesmo a gente pode fazer na malha quadriculada, né? Que é aquela do lado que a professora mostrou para vocês ali. Mas agora a professora não vai desenhar todas as figuras. Eu só mostrei para vocês como fazer esse desenho. Então, você pode desenhar quadrados, retângulos, hexágonos, pentágonos, paralelogramos, trapézios em folhas desse tipo. E depois, lá na nossa tarefa, que vai estar lá no site, você vai ter, né, uma atividade para você fazer desse jeito que a professora fez aqui desenhando para vocês esse quadrado bem retinho que tinha lá na folha pontilhada. Mas agora, para a gente ver se a gente aprendeu, vamos agora relembrar qual era a nossa ideia lá, que era para aprender figuras planas, né? Então, a gente vai agora ver um desafio aí, um exercício aí na telinha de vocês. Vamos para o exercício. Para ver se você realmente ficou fera nos polígonos hoje. Olha lá. Quais dessas figuras planas são polígonos? Olha bem. Você já aprendeu o que é polígono, né? Então, nós vamos ter agora figuras planas que algumas são poligonais. Vamos ver se você acertou? Olá! Então, nós temos quatro figuras poligonais nesse nosso exercício. Então, aí, você já aprendeu figuras planas, já sabe, né, o que são figuras planas e acertou o nosso exercício. Então, agora ficou mais fácil de guardar na nossa cabeça, não é verdade? Então, você aprendeu hoje sobre polígonos, reconhecendo os polígonos dentro, né, de algumas figuras planas, conhecendo alguns elementos dos polígonos, né, conhecendo a questão dos lados paralelos, os ângulos, né, que são menores e maiores, e isso que faz o nosso, que fez, né, o nosso aprendizado de hoje. Bem, se nós tínhamos esse objetivo, né, que era o que mesmo? Né, reconhecer figuras poligonais entre as figuras planas e ainda desenhá-las. A gente conseguiu fazer isso hoje? Então, a gente atingiu o nosso objetivo. E não esqueça, lá no site tem a nossa tarefa, tá bom? A tarefa sobre polígonos e figuras planas. Chegamos ao final da nossa aula. O nosso já está dando saudade. Mas logo, logo a gente vai se ver de novo. Fiquem com Deus, se cuidem e, ó, um beijão para vocês. Olá, pessoal, tudo bem? Estamos aqui para dar mais uma aula de musicalização. Hoje a gente vai relembrar, talvez alguns conhecer, mais algumas canções folclóricas. É, aquelas canções infantis que todo mundo canta,
que é passada de geração em geração. Eu tenho certeza que vocês conhecem. A gente também vai passar algumas sugestões de como tá tocando elas aí em casa, com os instrumentos que a gente construiu. Vai ser bem legal. Acompanha lá. A primeira música vai ser Na Bahia Tem. E quem vai nos ensinar é a professora Cris. Olá! Preparados seus instrumentos aí? Vamos para a Bahia? Peguem o seu tambor, os dois, se vocês fizeram dois. Ou vocês vão fazer o seguinte. Um instrumento que vocês fizeram que tenha um som mais grave e um som que tenha um pouquinho, que seja um som mais, um instrumento que tenha um som mais agudo. Perceberam a diferença? E para quem não conhece, na Bahia tem, professor Renato? Na Bahia tem. Na Bahia tem minha gente, coco de vinho tem. Na Bahia tem, já mandei buscar. Na Bahia tem minha gente, ferro de engomar. Muito bem, alguém já conhecia? Maravilha, né? Uma música lá da Bahia, e que nós vamos usar os dois instrumentos e vamos tocar somente três batidinhas no final de cada verso, certo? Um, dois, três. Na Bahia tem. Na Bahia tem, minha gente, coco de vintém. Vamos lá? Na Bahia tem. Na Bahia tem minha gente, coco de vintém. Na Bahia tem, já mandei buscar. Na Bahia tem minha gente, ferro de engomar. Você aí, sabe o que é um ferro de engomar? Pois eu vou contar. Antigamente não existia ferro elétrico para passar roupa, não. Existia o ferro à brasa, um ferro bem pesado. Colocava-se um carvão ali incandescente e passava-se as saias das baianas para que ficasse assim aquelas saias bem armadas e bem durinhas. Este era o ferro de engomar, que na Bahia tem. Muito legal! Vamos continuar então aprendendo as nossas canções infantis e vamos agora aprender a música Borboletinha. Quem que conhece aí a música Borboletinha? Borboletinha tá na cozinha fazendo chocolate para a madrinha. Poti, poti, perna de pau, olho de vidro e nariz de pica-pau. Pau, pau! Muito bem! Para essa música a gente trouxe uma proposta que é da gente achar o ritmo da melodia. Nessas canções mais simples, populares, o ritmo, a melodia é a parte cantada. Então, para cada sílaba, olha lá o pessoal que estuda português. Para cada sílaba que a gente fala, a gente bate uma vez no instrumento. Então, por exemplo, ó, vamos fazer com pau. Borboletinha. Então, para cada sílaba, uma batida. E aí a gente encontra o ritmo da melodia. Como sugestão, eu tenho para vocês... Lembram lá da nossa aula de instrumentos reciclados? O coquinho, por exemplo. Então você vai bater para cada sílaba, né? Borboletinha, né? Só que daí você tem que bater ou mais rápido ou mais devagar conforme a música, você vai cantando a música, né? Então, borboletinha, né? Uma outra sugestão bem legal é da gente usar colheres. Isso todo mundo tem em casa e fica um som muito bonitinho. Que é assim. Borboletinha tá na cozinha. Ó, como dá super certo pra gente achar o ritmo da melodia. Uma outra sugestão é utilizar este instrumento aqui. Sim, isto é um instrumento. Se chama clavas. Como que a gente toca? A gente põe aqui na mão e bate. Não segura muito forte, porque daí ele não vibra. A gente precisa que ele vibre, né? Então aqui, ó, não aperta, só apoia e bate. Borboletinha tá na cozinha. Então, alguém reconheceu que isso aqui é parecido com alguma coisa?
Quem falou cabo de vassoura acertou. Este aqui é uma clava mesmo, né? Uma clave eu comprei em loja de instrumento, mas a gente pode improvisar com cabo de vassoura. Pede para um adulto, pelo amor de Deus, né? Um adulto ir lá cortar para você, lixar. É bom passar uma fita em volta para não ter problema de ferpinha no dedo, né? E também funciona. O cabo de vassoura fica um som bem agradável também e você pode estar tocando. Então agora eu vou lançar um outro desafio. Nós vamos cantar a música Borboletinha com o ritmo, né, da melodia, mas eu desafio vocês. O pessoal lá da EJA, por exemplo, você pode utilizar essa técnica em qualquer canção. Você pega a parte cantada e vai separando em sílabas e para cada sílaba batendo uma vez. Tem que ser instrumentos assim mais sequinhos, que eu bato uma vez e faço o som. Você pode escolher aí a música que você quiser e cantar. Fica o desafio. Quem for aí da EJA, faz um vídeo e manda pra gente aí. Quero ver vídeo de vocês também. Escolhe a canção que você quiser e vai cantando e batendo para cada sílaba. Vamos então fazer a borboletinha agora? Pega lá o que você escolheu, se for o coco, a colher ou a sua clave, pra gente cantar. Vamos lá? Borboletinha tá na cozinha fazendo chocolate para a madrinha. Poti, poti, perna de pau, olho de vidro e nariz de pica-pau. Borboletinha tá na cozinha fazendo chocolate para a madrinha. Poti, poti, perna de pau, olho de vidro e nariz de pica-pau. Pau, pau. Legal essa técnica, né? Então agora a gente vai ver com a professora Milene uma outra música com outra sugestão de instrumentos, que é a música Peixe Vivo. Olá, pessoal! Então, nós vamos agora cantar a música Peixe Vivo. Para quem não conhece, vamos lembrar juntos? Vamos lá? Vamos lá, professor Renato. Como pode um peixe vivo viver fora d'água fria? Como pode um peixe vivo viver fora d'água fria? Como poderei viver? Como poderei viver sem a sua, sem a sua companhia? Sem a sua, sem a sua, sem a sua companhia. Vocês repararam nesse instrumento que eu estou tocando? Olha o sonzinho que ele faz. Que gostoso, né? Até parece que a gente está lá na beira da praia, na beira do rio, da cachoeira. Então, para nós fazermos agora, para cantar, acompanhar essa música do Peixe Vivo, nós vamos aprender a fazer esse instrumento, para fazer esse efeito sonoro que lembra a água onde o peixe vive, né? Então, para fazer esse instrumento, o nome dele é pandeiro oceânico. Você vai precisar de uma caixa, pode ser uma caixa igual essa de pizza. Ou se você não tiver uma caixa de pizza, pode ser qualquer outra caixa de qualquer outro formato que você tenha na tua casa. Ó, eu peguei uma caixinha assim. E dentro dela, você pode colocar ou milho de pipoca ou feijão. O que você tiver aí na tua casa, um tanto assim de um potinho. Você vai colocar lá dentro. Vai tampar. Pode enfeitar ela, colocar um tecido por cima, igual foi feito aqui, deixar ela bem bonita. E olha o sonzinho. E assim nós acompanhamos a música, lembrando do som da água, do rio, do mar onde o peixe vive. Vamos lá? Oh,
Como pode um peixe vivo viver fora d'água fria? Como poderei viver? Como poderei viver sem a sua companhia? Sem a sua, sem a sua companhia. Que legal, pessoal! Olha quantas possibilidades a gente aprendeu para tocar essas canções populares. E você, conhece alguma outra canção do nosso folclore, passada aí de geração em geração? Então, desafio vocês a, utilizando essas técnicas que a gente passou, ou criando um outro ritmo em casa, gravar e mandar pra gente. A gente tá adorando receber os vídeos de vocês. E se ainda não apareceu o seu vídeo, calma, calma, que a gente tem tempo. Talvez em breve vai aparecer. Então, um grande beijo, um grande abraço. A gente encerra mais essa aula de musicalização. Tchau, tchau. Olá, crianças! Eu sou a professora Elisane Barbosa e trabalho na Escola Plauto Miró Guimarães com uma turma de quinto ano. Estou muito feliz de estar aqui, mesmo sabendo que temos que ficar em casa devido à pandemia do Covid-19 e longe das nossas escolas, mas não de deixar de aprender. Por isso, venha aprender com a professora Elisane. A professora Elisane vai começar a aula, minha aula, declamando uma poesia. E eu quero deixar esse momento de aprendizado mais feliz e agradável. Vou perguntar: vocês conseguem adivinhar qual é o título dessa poesia? Ah, eu acho que vocês já sabem. A Joaninha, de Elias José. A Joaninha, com suas pretas pintinhas e seu corpo de brasa acesa, é uma graça, uma beleza, é a coisa mais fofinha de toda a natureza. Sabendo de sua beleza, a Joaninha se olha no espelho e, cheia de vaidade, ajeita bem suas pintinhas como se fosse a cidade. A Joaninha tá gordinha, mas dá gosto de ver. Dia e noite, noite e dia, não para de comer. A Joaninha só tem grande medo quando vê um passarinho. Para se salvar, a Joaninha também tem seu segredo. Solta logo um cheirinho e tonteia o passarinho. Gostaram, crianças? Então, a professora Elisane gostaria de lançar um desafio para vocês. Até a última aula dessa semana de língua portuguesa, nós descobrirmos que cheirinho que é esse que a Joaninha solta que tonteia o passarinho. Então, está lançado o desafio. Crianças, vocês gostaram da poesia A Joaninha, de Elias José? Ah, a nossa linda Joaninha que declamou, ela foi embora para casa, porque ela já estava com fome, estava com vontade de tomar café. Ah, e talvez também de almoçar. Então, a poesia é tudo aquilo que sensibiliza, que provoca sentimentos e emoções, e pode ser expressa através da pintura, fotografia, música e textos. Mas a poesia, ela está inserida no poema. Poema é um gênero textual. É um texto com estrofes, versos e rimas. Estrofe, nome dado a cada grupo de versos que compõem o poema. Versos são as linhas do poema. E a rima são palavras que têm sons idênticos ou semelhantes. Nós já falamos, né? Houve outras aulas onde vocês sabem, já aprenderam o que é rima. Muito bem. Agora, na nossa poesia, nós vamos ver quantas estrofes há na nossa poesia. Vamos lá?
Muito bem. Mas, crianças, para nós sabermos quantas estrofes tem a nossa poesia, como será que nós vamos fazer? Vocês têm uma ideia para a professora? Vamos pensar? Eu estou aqui pensando, ai, ai, ai. Sabe o que eu pensei? O que vocês acham? De nós darmos cores a cada estrofe da poesia, para nós conseguirmos identificar melhor. Muito bem. Eu pensei, na primeira estrofe, nós pintarmos da cor do céu, a cor azul. Ah, olha lá. A Joaninha, com suas pretas pintinhas e seu corpo de brasa acesa, é uma graça, uma beleza. É a coisa mais fofinha de toda a natureza. E agora, o que vocês acham? Qual a cor que vocês acham que nós devemos pintar a segunda estrofe? Pensem aí em casa. Ah, olha só. Sabem a cor da maçã? Ah, vamos pintar de vermelho. Muito bem, quem acertou? Sabendo de sua beleza, a Joaninha se olha no espelho, cheia de vaidade, e ajeita bem as pintinhas como se fosse a cidade. Então, aí está a nossa segunda estrofe. E a terceira estrofe, que cor será que nós vamos pintar? Vou dar uma dica. Pensem aí. A cor de um doce. Quando chega a Páscoa, a gente come muito ele. Marrom, cor de chocolate. A Joaninha tá gordinha, mas dá gosto de ver. Dia e noite, noite e dia, não para de comer. E nós ainda temos mais uma estrofe, a última estrofe. O que vocês acham de nós pintarmos essa estrofe, sabe de que cor? A cor de grama, da folha. O que vocês acham, né? Que a Joaninha gosta de ficar lá. Então, nós podemos pintar da cor verde. Muito bem. A Joaninha só tem grande medo quando vê um passarinho. Para se salvar, a Joaninha também tem seu segredo. Solta logo um cheirinho que tonteia o passarinho. Crianças, como ficou linda, lindo o nosso poema, né? Destacando cada estrofe de uma cor. A primeira estrofe está pintada em azul, a segunda de vermelho, a terceira de marrom e a quarta de verde. Então, aí está a nossa poesia, ela tem quatro estrofes. Mas no poema Joaninha também tem os versos. E os versos de um poema? Como que nós vamos fazer para contar os versos do poema? Nós também sabemos que um poema é aonde o autor coloca seus sentimentos e emoções. Então, nós temos as estrofes e temos os versos. Vamos contar os versos do poema Joaninha com a professora? Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 24 versos tem o nosso poema. É longo, né? Até cansei de tanto contar. E vocês também? Muito bem. Então, aí nós podemos ver que o nosso poema A Joaninha tem 24 versos. Vamos lá. A professora vai fazer um desafio para vocês. Eu vou fazer algumas perguntas e vocês vão ter que descobrir em qual verso está a resposta. Então, vamos lá. A professora vai perguntar em qual verso está, onde conta a cor das pintinhas da Joaninha.
Vamos lá, vamos pensar. Eu acho que vocês vão acertar. Verso 2. Com suas pretas pintinhas. Muito bem. Agora, a próxima pergunta é: aonde a Joaninha se olha, porque ela se acha linda, maravilhosa, para ver ela no espelho, assim, aonde que é? Verso 8. Ela se olha, a Joaninha se olha no espelho. E agora a outra pergunta vai ser: o que que a Joaninha não para de fazer? Pensem aí, lembram? Ela tem uma coisa que ela faz muito. Em qual verso está? Ah, ela não para de comer. Vocês acertaram? Agora, tenho certeza que vocês vão acertar o último também. A última pergunta. Vamos lá. Em qual verso está aonde conta o que que a Joaninha faz para se salvar? Vamos pensar. Vocês lembram bem lá no finalzinho? Ah, no verso 23. Ela solta um cheirinho que tonteia o passarinho. Então, crianças, nós podemos ver que o nosso poema Joaninha, ele tem 24 versos e cada linha do poema é um verso. Muito bem. Agora, nós vamos passar para olhando o nosso poema com as estrofes e os versos. Então, nós temos ali, a nossa primeira estrofe vai do verso de 1 a 6. A Joaninha, com suas pretas pintinhas e seu corpo de brasa acesa, é uma graça, uma beleza, é a coisa mais fofinha de toda a natureza. Na segunda estrofe, nós temos os versos de 7 a 11. Sabendo de sua beleza, a Joaninha se olha no espelho, cheia de vaidade. Ajeita bem as pintinhas como se fosse a cidade. A terceira estrofe vai do verso de 12 a 17. A Joaninha tá gordinha, mas dá gosto de ver. Dia e noite, noite e dia, não para de comer. A nossa última estrofe vai do verso 18 a 24. A Joaninha só tem grande medo quando vê o passarinho. Para se salvar, a Joaninha também tem seu segredo. Solta logo um cheirinho que tonteia o passarinho. Então, crianças, nós podemos ver bem nítido quais são as estrofes, que elas estão pintadas, né, de cores diferentes. E também nós temos ali as numerações, que o verso é cada linha do poema. Agora, o que vocês acham de nós relembrarmos o que estudamos? Vamos lá? Poesia. O que é poesia? Poesia é tudo aquilo que desperta sentimentos e provoca emoções. Como não nos encantar ao ver essa linda girafa nos olhar? Como não nos alegrar ao ver uma revoada de borboletas? Como não nos encantar vendo os girassóis? Mas nós também temos o poema. Nós também estudamos o poema. Poema é o texto escrito onde o autor coloca seu pensamento e sentimento. E o poema, ele tem estrofes. Lembra que nós estudamos as estrofes? Ah, eu vou fazer mais um desafio. Vamos ver se vocês conseguem lembrar quantas estrofes tem o poema A Joaninha. Vamos ver, estão pensando? A professora vai ajudar vocês. Eu vou pensar junto com vocês. Vamos ver? Nós tínhamos uma estrofe azul. Lembraram da estrofe azul? Nós tínhamos a estrofe vermelha, a estrofe marrom e a estrofe verde.
Olhem aqui quantas estrofes. Ah, a nossa poesia tem 4 estrofes. Quem aí de casa acertou, levanta a mão. Eu acertei. Mas também o nosso poema tem os versos. Versos é cada linha de um que compõe um poema. Então agora a professora vai perguntar para vocês, fazer outro desafio. Quantos versos será que tem o nosso poema A Joaninha? Estão pensando? Ah, muito bem. Lembraram? Lembra que eu falei quando nós contamos que é grande, né? Eu cansei de tanto contar. Vou dar uma dica. Quantos versos tem? Sabe? 2 dúzias. Lembrem quanto que é 2 dúzias. Pensaram? Lembraram? Ah, vamos lá? 24. Quem acertou? Ah, parabéns. Você lembrou quanto que é 2 dúzias. Muito bem. Aí está, né? As nossas estrofes. Quantas estrofes tem o poema? 4. E quantos versos tem o poema? 24. Agora, a professora vai propor uma coisa muito legal. Eu vou ensinar vocês a fazer uma dobradura da Joaninha. Mas a professora Elisaine vai deixar para quem não tiver, né, o papel, eu vou deixar lá no site da prefeitura para vocês conseguirem, né, desenvolver a atividade. Então agora nós vamos começar. Muito bem. Para a nossa dobradura da Joaninha, nós vamos precisar de 2 círculos vermelhos, que serão as asinhas da Joaninha. Nós vamos precisar de 1 círculo preto, que vai ser o corpinho da Joaninha. E nós vamos precisar de 1 círculo menor preto, que vai ser dividido ao meio, que será a cabeça da Joaninha. Ah, também, para fazer essa atividade, nós vamos precisar de 1 copo, né? Para nós fazermos o círculo. Nós vamos precisar, para fazer o círculo menor, de tampinha. A professora escolheu tampinha de amaciante, mas aí vocês veem qual tampinha que vocês vão querer. Nós vamos precisar de canetinha para fazer as pintinhas. Ah, professora Elisaine, eu não tenho canetinha. Não tem problema, nós vamos fazer do mesmo jeito. Você pode usar lápis de cor preto. Professora Elisaine, também não tenho, usei todos os meus, já perdi tudo. Ah, não tem problema, nós podemos fazer com lápis de escrever, né? Então temos opções para fazer as pintinhas. Nós vamos precisar também de cola e vamos precisar de uma tesoura sem ponta. Muito bem. O papel que a professora Elisaine vai utilizar vai ser o papel dobradura. Mas se você não tiver, você pode pegar aquele caderno de desenho que sobrou folhas do ano passado, pode fazer o círculo, pintar, né, de vermelho e depois recortar. Então vamos lá. A professora Elisaine vai fazer o contorno dos 2 círculos. Muito bem. Agora do outro, né, o vermelho é 2 círculos porque são as asinhas. A Joaninha, ela tem 2 asinhas. Muito bem. Já aproveitando, já vou fazer o contorno do círculo preto. Contornar o círculo preto, que seria o corpinho da Joaninha. E já fazendo o contorno do círculo menor, né, que vai ser a cabecinha da Joaninha. Muito bem. Agora, nós vamos recortar os nossos círculos. Para recortar, crianças, usem a tesoura sem ponta, tomem cuidado para não se machucar. Se você for da educação infantil, pede ajuda para a mamãe ou para alguém da família que estiver com vocês. Então, nós vamos recortar os círculos vermelhos. Lembra que eu falei? Se você não tiver o papel, você pode fazer o círculo no papel branco e recortar. Vamos recortar o próximo círculo, né? O segundo. Tentem fazer bem em cima da marquinha lá que vocês contornaram, para ficar 1 círculo, né? Senão não fica muito legal. Muito bem.
as rebarbinhas de papel, não joguem no chão. Vocês deixam no cantinho, depois joguem no lixo, né? A mamãe quer que fique a casa bem organizadinha. Vamos para os círculos preto? Então, vamos recortar agora o círculo preto, que é o corpinho da Joaninha. Bem com cuidado, né? A professora já tem prática, né? Mas vocês podem ser mais devagar. E o círculo preto menor, onde nós vamos dividi-lo ao meio. Então, vamos dividi-lo ao meio, que vai ser uma parte da cabeça da Joaninha. A outra metade, nós podemos deixar, né, para um irmãozinho, alguém que vá fazer também. Olha, estamos dividindo, né, o círculo preto ao meio. Muito bem. Vou pôr a tesoura para cá. Agora, eu vou pegar o meu papel branco, né? Vocês podem pegar uma folha de caderno de desenho ou também uma ideia. Vocês podem colar ela no caderno de português, dependendo do tamanho que vocês fizerem, né? Vai ficar legal. E daí vocês colocam lá o cabeçalho, põe o nome da escola, a data e coloca lá, vem aprender. Para quando vocês voltarem para a escola, mostrarem para as suas professoras o que vocês fizeram. Muito bem. Então vamos lá. Nós vamos pegar o círculo vermelho e vamos dobrá-lo ao meio. Vamos dobrá-lo ao meio. Muito bem. E a outra parte também. Vamos dobrar no meio. Passem bem o dedinho ali para ficar bem firminho. Aqui, gente, essa parte aberta vai ser colada para o lado virada para fora do corpinho. Agora, nós vamos colar as asinhas no corpinho da Joaninha. Vocês não vão passar cola aqui dentro, nós vamos passar por fora a cola, tá? Passem a cola por fora. E vamos colocar aqui. Ah, um segredo, uma dica. Para ficar o corpinho da Joaninha bem certinho, nós não podemos colar junto, assim, grudado. Nós vamos ter que colar deixando um triângulo. Esse triângulo aqui, ó, que senão não vai aparecer o corpinho da Joaninha. Ah, tá. Colamos o corpinho. As asinhas no corpinho, nós vamos agora passar cola atrás para nós colarmos a nossa Joaninha no nosso papel. Muito bem. Aí. Ficou assim. E o que está faltando? A cabeça da Joaninha, que é o meio círculo, né? Essa metade aqui do círculo. Então, nós vamos passar cola. Se vocês quiserem colar por baixo, pode ser. Eu optei em colar por cima, que daí já ajuda a baixar a asinha dela para não ficar levantando o voo. Olha só, muito bem. Agora, o que está faltando na nossa Joaninha? Ah, está faltando as pintinhas. Vamos fazer as pintinhas? Então, a gente vai decorá-la, né? Com as pintinhas. Ah, professora... Ficou tão legal com a pintinha, com a canetinha, mas eu não tenho. Lembra que eu falei que não tem problema? Vamos fazer pintinhas com lápis de cor. Ah, olha aqui, ó. Preenche bem. Também vai ficar muito legal. Olha só. Aí. Mas eu não tenho lápis de cor. Eu posso fazer com lápis de escrever. Aqui, vamos lá. Com lápis de escrever, as pintinhas só vão ficar mais clarinhas, mas vai ficar muito legal também, né? Então, olha, nós temos aqui com pintinhas de canetinha, pintinhas de lápis de cor e pintinhas de lápis de escrever. Ai, meu Deus, tá faltando o que agora? Ah, está faltando as anteninhas. Vamos fazer as anteninhas? Ela tem duas anteninhas. Ah, olha que graça que ficou. E também está faltando as patinhas. A Joaninha tem 6 patinhas. 3 de um lado e 3 do outro lado. 3 de um lado e 3 do outro lado. Aí, agora sim. E
está pronta a nossa Joaninha. Não ficou linda? A professora quer que vocês, né, façam a nossa Joaninha dobradura e eu vou ficar muito feliz com a que vocês fizerem, porque é o trabalho de vocês e um é diferente do outro. Cada um tem a sua criatividade. Agora, estamos chegando ao nosso final da aula e nós vamos ter a nossa tarefa. Então, vamos à nossa tarefa. A nossa tarefa para hoje vai ser fazer uma dobradura ou um desenho da Joaninha. O desenho vocês podem fazer no caderno de desenho ou podem fazer também no caderno de português que vocês, né, talvez tenham em casa, que tem crianças que ficou na escola o caderninho, mas não tem problema. Aí depois você vai escolher um nome para a Joaninha e faça uma frase ou um texto ou um poema. Então, né, depois escolha o nome para a sua Joaninha e faça uma frase, um texto ou um poema. Vou dar uma dica. As crianças do primeiro ano podem dar o nome para a Joaninha. As crianças do segundo e do terceiro ano podem fazer uma frase. Agora vocês do quinto ano já podem fazer um texto ou um poema. Mas nada impede que se as crianças do segundo, do primeiro, do terceiro queiram fazer um texto, não tem problema, né? E não esqueça de tirar uma foto de sua atividade e enviar para o número abaixo. E até a próxima aula. Um beijo no coração. O seu Lobato tinha um sítio, ia, ia, oh. E no seu sítio tinha uma galinha, ia, ia, oh. Era cococó pra lá, era cococó pra cá, era cococó pra todo lado, ia, ia, oh. O seu Lobato tinha um sítio, ia, ia, oh. E no seu sítio tinha uma topeira, ia, ia, oh. Uma topeira? Isso! Uma topeira! Eu vou contar para vocês hoje a história da pequena topeira que queria saber quem tinha feito cocô na cabeça dela. Essa história é de Werner Wolfswart e Walt Elbert. Certa manhã cedinho, assim que a pequena topeira espichou a cabeça para fora da terra para ver se o sol já tinha aparecido, o fato se deu. Era redondo, marrom, um pouco parecido com uma salsicha. E o que é pior, foi cair bem na cabeça dela. Mas onde é que estamos? Gritou a pequena topeira. Quem? Quem fez cocô na minha cabeça? Quem? Mas míope do jeito que era, não conseguiu enxergar mais ninguém pelas redondezas. Foi aí que ela saiu procurando. Você fez cocô na minha cabeça? Perguntou ela à pomba, que por acaso ia passando. Eu? Imagine! O meu cocô de pomba é assim, ó. Splash! No chão, bem ao lado da topeira, esparramou-se um borrão branco e aguado. A perna direita dela ficou toda respingada de cocô de pombo. Foi você que fez cocô na minha cabeça? Perguntou ela ao cavalo que pastava no campo. Eu?
Imagina! O meu cocô é assim, ó. E fez um 5 cocôs bem grandes e fofos. Ai, rolaram pela grama por 1 milímetro. Não acertaram a pequena topeira. Ela ficou impressionadíssima. 5 cocôs rolando na grama. Foi você. Ah, agora já sei. Você, foi você que fez cocô na minha cabeça. Perguntou ela à lebre. Eu? Imagina! O meu cocô, o meu cocô é assim, ó. E disparou bolotinhas que passaram raspando pela orelha da topeira. Ui! Você, já sei, não preciso mais procurar. Você, foi você que fez cocô na minha cabeça. Perguntou a ela a cabra. A cabra estava no mundo da lua. Eu? Eu? Não. Eu imagino. Eu vou fazer cocô na sua cabeça. O meu cocô é assim, ó. Tuque, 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 tuque. Um monte de grãozinhos cor de caramelo. Despencou na grama, bem ao lado da pequena topeira. Esses até que são legais, pensou ela. Ah, já sei! Já sei, já estou vendo! Foi você! Foi você que fez cocô na minha cabeça, perguntou ela à vaca que ruminava ali perto. Eu? Imagina! O meu cocô é assim, ó. E espalhou na grama um enorme cocô marrom esverdeado que por um pouquinho assim, ó. Um pouquinho assim, não atingiram em cheio a pequena topeira. Puxa! Como a topeira ficou feliz que não tenha sido a vaca que fez cocô na sua cabeça. Foi você. Ah, já sei. Foi você. Sabem quem foi? Foi você. Eu sei, eu tô sentindo, Foi você. Foi você que fez cocô na minha cabeça. Perguntou ela ao porco. Eu? Imagina. O meu cocô é assim, ó, e plup, caiu uma relva, um montinho mole marrom. A pequena topeira, ó, tapou o nariz. Ah, foram vocês. Vocês duas aí, é, vocês duas, eu tenho certeza, foram vocês que fizeram cocô na Ela já ia perguntando à pequena toupeira, só que, chegando mais perto, ela viu que eram apenas duas moscas gordas e pretas almoçando. Até que, enfim, encontro alguém para me ajudar, pensou a pequena toupeira. Quem fez cocô na minha cabeça? Perguntou ela rapidinho. Espere um pouco, zuniram as moscas. E depois de um momento, não há dúvidas. Já sabemos quem fez cocô na sua cabeça. Foi um cachorro. Ah! Finalmente a pequena toupeira sabia quem tinha feito cocô na cabeça dela. E ela saiu andando. Foi o João Valente, o cachorro do açougueiro. Ah, rápida como um raio, ela escalou a casinha do João Valente, se espremeu toda e
fez um cocôzinho preto, bem pequenininho, na cabeça daquele enorme cachorro. Feliz e satisfeita da vida, lá se foi a pequena toupeira para dentro da terra outra vez. E pirilim pim pim, a história da toupeira que queria saber quem fez cocô na cabeça dela chegou ao fim. Tchau para a contadora e até a próxima. Chegamos ao final de mais um programa de aulas Vem Aprender. Agora, aproveita que seu cérebro está aquecido e pegue suas atividades. Para ajudar a resolver, acesse os programas pelo Facebook da Secretaria de Educação de Ponta Grossa e reveja os episódios. Durante esta semana, leia, leia, leia e leia mais um pouco. Pratique este hábito saudável. Mande a sua leitura ou da sua família para nós pelo 9165-8345. Anota aí, 9165-8345. Seus colegas vão adorar ver você aqui na tela da TV Educativa de Ponta Grossa. Obrigada pela sua companhia e até amanhã. Tchau! Amanhã. O P Q R S T U V W X Y Z. Vamos segurar 10 segundos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Não solta a mãozinha, vai subir e segura. Pietro, como que é o nome dessa imagem aqui? Álcool. Então, escreva a palavrinha álcool para a mamãe. Álcool, né? Na verdade. E agora, eu tenho que lembrar, deixa eu ver. Vai ser o ou. Então como é que é? A e L? Au. C e O? O. Não, C e O? Co. Co. O e L? Ou. Isso aí. Como que é teu nome? Você tá no infantil? 3. Infantil 3, então pode jogar. Acertou? Dê tchau então aqui.